Milhares de brasileiros que tomaram a segunda dose, diferente da primeira, não conseguem emitir o Certificado Nacional de Vacinação contra a Covid-19. E a falta do documento dificulta as viagens ao exterior. Completar o esquema vacinal não basta. Para viajar para fora do país, é preciso ter em mãos este documento oficial do Ministério da Saúde. César ainda não conseguiu emitir o dele. Eu tomei a primeira dose de AstraZeneca e a segunda dose eu tomei de Pfizer. A carteira aparece, mas o certificado para eu poder emitir um certificado de vacinação eu não consigo. O Ministério da Saúde diz que busca uma solução. Segundo esta advogada, o viajante pode entrar em contato com o consulado ou a embaixada do país para onde vai, levar a carteira de vacinação digital e o teste PCR, feito 72 horas antes, para garantir o embarque. Mas para conseguir, nesse momento, o certificado oficial, é necessário entrar com uma ação no Juizado Especial Federal. Ela vai pedir uma tutela de urgência para que o juiz analise essa questão em até 72 horas e, com a emissão desse documento, ela consiga viajar. Agora, se a pessoa não quiser arriscar e preferir cancelar a viagem, ela pode pedir o dinheiro de volta, segundo especialistas em direito do consumidor. Isso inclui o dinheiro da hospedagem e passagem aérea. Fábio está com viagem marcada para a França daqui a menos de 2 semanas. Já tentou várias vezes emitir o documento, mas até agora nada. O empresário decidiu que vai tentar entrar no país com a cara, a coragem e o teste PCR. Se na imigração francesa me exigirem o documento oficial do governo federal do Brasil, eu não tenho esse documento para comprovar que eu sou duplamente vacinado aqui no país.